pessoal, aí a gente veio aqui com o Wagner até esse plantio de palma. É palma, né? Palma forrageira, palma da variedade orelha de elefante. Né? Wagner, você é quem vai falar para os nossos seguidores, nossos telespectadores, tudo sobre a palma, vantagem, enfim, fique à vontade. Eu não tenho o que falar muito porque ela vai falar por si só, né? Essa palma aqui, essa área quase, ela dá 8 mil metros quadrados, fechou quase um hectare. Eu plantei ela em outubro do ano passado, quer dizer, uma palma que nem tem um ano ainda. E vê isso aqui, eu já estou cortando para os animais, né? Eu vou cortando essa daqui para lá. E vê só como é que está a brotação dessa palma. Uma palma que está em sequeiro, né? Ela não está sendo irrigada. A gente está começando a espalhar o esterco, o adubo agora. Mas olha aqui, ó, uma planta que foi plantada em outubro, já teve corte, e olha como é que tá essa carreira aqui, que foi a primeira carreira cortada, né? Tá toda rebrotando. Então assim, ela fala por si só, né? Eu não preciso fazer a propaganda quando a mercadoria é boa. E assim, e só, e é uma coisa que eu bato na tecla, de que o produtor hoje, como a gente mora no Alto Sertão, que quiser criar e produzir, eu acho que o princípio hoje é partir para iniciar plantando palma, né? Quando eu plantei essa área aqui, até o menino estava trabalhando, fez, tu cria o que hoje? Eu disse, nada. Eu não tenho um cabrito, não tenho um bezerro, não tenho nada. E você é doido de plantar tanta palma para não ter nada? Eu digo, eu estou plantando a comida. Depois vem os bichos. E como está aí hoje, né? Eu venho cortando, hoje eu já tirei um reboque, está lá em casa, um reboque de palma. E aí levo o pinico, a palma toda na faca, dou para as vacas, cabra e por aí vai, porco, todo mundo. Vamos andar lá no plantio? Vamos embora. Vamos andar, vamos acompanhar aqui o Wagner aqui já até. Tá espalhando, ó. A gente traz o esterco em casa, faz a ruma, depois que ele tá mais seco, aí vai, o menino vai espalhando ele na terra, né? É, uma parte dela eu fiz adubação química, e com calcário e adubação química. A outra parte, até para teste, eu não fiz, para ver o que que ia dar, se ia ter diferença, né? Mas olha a brotação dessa palma e olha os pés normal, como é que estão aqui, uma planta de outubro, né? Uma planta que não tem nem um ano ainda. Não tem o que falar, não tem, é só água de chuva e acabou-se. É lógico, a gente fez um trabalho bem feito na terra. A gente fez a descompactação do solo com o sucador, passamos o gradão para destorruar e depois abrimos mais vala, né? Colocamos dois sucadores junto, abrimos uma vala para fazer o plantio, né? E aí foi colocado ela dentro e depois chegar a terra. Então não tem mistério, não tem segredo. A gente procurou facilitar a vida do próprio colaborador que veio trabalhar plantando, né? E tá aí, não tem. Ela fala por si só, como eu já disse, né? Uma planta de outubro que não tem nem um ano ainda e tá com esse porte, é. Não tem duas. É isso. Só palma. Muito bem. Wagner, deixa eu dar uma mostradinha aqui para vocês verem aqui. Que coisa linda, pessoal. Aqui é um jardim no Nordeste, né? Tá aí. Você vê que é uma coisa bem caprichada mesmo. Ô Wagner. Olha a brotação de uma planta dessa. Olha como é que tá uma planta dessa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 broto numa planta, né? Que foi plantada há menos de um ano. Já foi cortado e já vem com mais 10 brotos novos. Quer dizer, não tem o que a gente discutir, né? Viver no sertão, numa região onde tem um período de estiagem muito castigante mesmo pelo sol, falta de alimentação, digamos assim, de um pasto verde, a palma ela também ela tem essa qualidade, ou seja, essa virtude, esse poder de permanecer verde na seca. O trabalho que a gente tem que imaginar com a palma, que com qualquer outro tipo de matéria seca, como o pasto seco, a silagem, ou até mesmo o bagaço da cana, que é o bagaço de cana hidrolisado, que eles chamam que vem, você consegue formular a dieta e adicionar só um concentrado. Então só com isso aí, bagaço de cana, se for o caso, palma e concentrado, você consegue resolver a vida de um rebanho de gado de leite, né? Muito bem. Aos nossos amigos, seguidores, criadores de animais, o lugar de você se manter informado de tudo sobre criar animal, como cuidar do animal e alimentar bem o seu animal, para os animais ficar com a qualidade boa, segurar peso e tudo, acompanha aqui no canal JR Sertão Cultura. Hoje aqui com meu amigo Wagner, tudo isso e muito mais aqui no canal JR Sertão Cultura.
Rodrigo, vem pra cá, eu vou lhe mostrar um negócio aqui que é, a gente vê as coisas e tem gente que não acredita e tal. E eu plantei essa palma no modo tradicional, né? Chegando terra de um lado, do outro. Sendo que essa linha bem aqui que dá pra ver aí, ela ia ficar uma linha para trânsito de máquina, de trator, reboque, né? E aí acabou que eu desisti, eu disse, eu vou fazer um teste com ela. Chega bem aqui a câmera para dar uma olhada. Essa palma aqui, ela não foi aterrada. Ela foi só encostada de um lado e do outro da vala, do sulco, né? E aí, como é que tá a linha de palma? Quer dizer, mais prático ficou ainda de se trabalhar, né? É, o pessoal achava que talvez não dava certo, isso e aquilo. Eu digo, bom, eu não vou plantar tudo, mas uma linha eu vou fazer para teste. E ela tá aí. Ela foi a última linha que foi plantada. A palma não foi enterrada, ela foi encostada só aqui, ó. Aproxime bem aqui para você ver. Ela foi só aproximada de um lado e do outro do sulco, da vala, né? E ela tomou de cu e ela se virou, né? Quando veio a chuva, ela. Aonde, cada local desse aqui, onde sai um espinho, chama clatóide, né? E aí ela tem a capacidade de emitir raiz. E essa raiz a prega na terra e daí. É o que ela quer, ir embora, né? É isso. Então, não tem duas plantas aqui para a nossa região, não. É, tem outras, cada uma com sua capacidade, seu direcionamento, mas palma, para quem quiser produzir, tem que começar plantando e produzindo, né? Palma. E canal aqui no sertão? Rapaz, é bacana que... O trabalho que você vem fazendo, que é mostrar a nossa realidade, é mostrar o que o produtor, o que o agricultor, né, daqui da região Afrânio, Dormentes, região circunvizinha, você vem mostrando o trabalho da gente, né, para o Brasil e o mundo, né. Então, quem não é inscrito, se inscreva no canal, né, participe, ajuda, dá o like, né, e compartilha, como eu já fazia, e agora os nossos vídeos vai ser mais compartilhado ainda, se Deus quiser. Né? E vamos jogar duro pra cima. O canal é primeira demais, não tem o que discutir, não. É curtir e compartilhar. Né? É isso, meus amigos, mostrando pra vocês aqui no canal JR Sertão Cultura que o Nordeste não é aquele Nordeste sofredor que todo mundo fala. Nordeste de homens e mulheres, trabalhadores, trabalhadeiras, batalhadores, inteligentes. Tá aqui o Wagner. Um exemplo de um grande, de um grande criador. Pessoas que produzem aqui na área cerqueira, aqui no nosso sertão, logicamente. Você tá vendo aí como o cabo é cuidadoso. Wagner, meu irmão, o próximo passo agora nós vamos para a ordenha. Vamos tirar o leite das vacas. Depois hoje já foi retirado o reboque de palma, levado para as vacas. Agora eu vou fazer a ordenha, depois da ordenha entregar no laticínio, né, o leite. E vamos conversar aí, né? Não perca, é aqui no nosso vídeo, ou seja, aqui no nosso canal, JR Sertão Cultura, vem com a gente. Rodrigo, eu queria aproveitar e fazer um agradecimento a uns amigos, né? É, nada a gente faz só, né? Hoje eu tô com você aqui, para plantar isso aqui eu tive a ajuda de outros amigos, né? E que me doaram essa palma, essa jaqueta, as sementes, né? Foi o vereador Oswaldo, meu tio Dedé, Gilberto e Beberto, dois vizinhos ali, Gerinha e o Roberto de Batista da Compesa. Então, assim, quando eu fui plantar essa área, eu disse que tinha interesse e os camaradas chegaram para mim e disseram, Wagner, o que é que você precisa? Eu digo, rapaz, eu tenho que arrumar semente. Foi plantado em torno de 15 a 16 mil raquetes nessa área. Eu não comprei nenhuma raquete, tive a ajuda dos amigos, né? Oswaldo, Gerinha, Gilberto, Beberto, Dedé, meu tio, e Roberto de Batista da Compesa. Então, assim... aproveitar a oportunidade e deixar o agradecimento aos amigos que me fizeram a doação das sementes. Eu acho que é isso, que se eu fosse comprar ficaria muito mais caro, muito mais difícil, talvez eu não estaria com essa área pronta hoje. E eu tive a ajuda, eu disse que queria e um me arrumou um pouco de semente, outro pouco, e daqui a pouco um pouco de cada um eu consegui fazer essa área com 15 a 16 mil raquetes. Então... eu queria aproveitar o vídeo, a oportunidade e deixar o agradecimento a eles, porque sem as amizades, sem os amigos, a gente sozinho no mundo não é ninguém, né? Então eu quero aproveitar e deixar o agradecimento a eles. É isso, Wagner.
É como diz o velho adágio popular, a união faz a força, é ou não é? Sim. Vamos embora, aqui no canal JR Sertão Cultura e muito mais. Você vai acompanhar todas as matérias hoje aqui o dia com o Wagner nas suas propriedades. Tudo sobre criar, produzir e alimentar os animais da melhor maneira possível, com qualidade. Sustentar o animal com seu peso satisfatório para corte, para tudo, para produção de leite e etc. Vamos aqui com a gente no canal JR Sertão Cultura. Não perca, vem mais matéria aqui no JR Sertão Cultura. Vamos embora.